Olá, é sempre muito bom receber você aqui no intervalo de segunda. E hoje o assunto é liturgia, que delícia! Vamos escutar a pergunta aqui da nossa querida Patrícia. Adorei a sua pergunta e eu acho que você também vai gostar bastante. Raquel, quem serve cantando a missa no domingo? Precisa participar de outra missa ou já vale? Maravilhosa essa pergunta, esse tema, para a gente partilhar hoje nesse nosso espaço, nesse nosso lugar aqui de partilha. E eu quero muito, já vou até dizer antes de responder, escutar você, manda o seu vídeo, também pedir para você comentar e complementar com a sua experiência pessoal o que você também tem de experiência nesse tema. A Patrícia perguntou para a gente se eu, enquanto ministro de música, eu sirvo cantando ou tocando na missa dominical, se eu preciso participar de uma outra missa para poder participar bem. E a resposta é a seguinte: não tem necessidade. Até mesmo porque, quando nós estamos servindo, seja tocando, seja cantando, seja em qualquer ministério que a gente vá atuar, na liturgia, nós não somos dispensados de nenhuma parte da liturgia. Como assim? Por exemplo, quem é que de nós, ministros de música, nunca tivemos aquela tentação de darmos uma passadinha, uma ensaiada no salmo na hora da primeira leitura? Mas a gente não pode fazer isso, por isso que é muito importante toda a preparação prévia da liturgia. Então, você que é ministro de música, que atua na liturgia e você não tem ensaiado, ou tem ensaiado de qualquer forma, gente, vamos repensar, vamos nos corrigir, porque a liturgia ela é muito importante, é o cume da nossa fé, merece toda a nossa atenção, toda a nossa reverência, para que ela seja realmente bela, realmente orante. E isso vai passar por mim e vai passar por você que estamos a serviço. Então, se a gente se preparar muito bem para os salmos, para as outras músicas, com ensaio, preparando bem a letra, as partituras, as cifras, conversando com a equipe litúrgica, com o sacerdote, nós com certeza vamos viver muito bem a Santa Missa, a Santa Liturgia. Outra coisa também muito importante é o nosso testemunho. Quando nós somos ministros, a gente querendo ou não, principalmente se o seu ministério fica lá na frente, né? Do ladinho ali do presbitério, todo mundo olhando para você. O seu testemunho é muito importante para as pessoas da Assembleia. Nós somos também parte da Assembleia, mesmo servindo através da música, através do nosso canto. Mas nós somos um modelo para a Assembleia. Então, se no momento das leituras, da proclamação do Evangelho, você se volta para a mesa da palavra, você se alimenta, você presta atenção, você deseja receber aquela palavra, você silencia, se você chega com pontualidade, tudo isso passa a ser um testemunho. Se você sorri enquanto você canta, enquanto você toca, transbordando desse Deus que primeiramente você traz em si, você experimentou e deseja que todos naquele lugar, naquela Santa Missa experimente, tudo isso vai acontecer através do seu testemunho. Então, se a gente participar muito bem, e é assim que a igreja nos chama, é claro, não teremos necessidade de participar de uma outra liturgia, e é muito bom que a gente participe, como diz a Sacrosanto Concílio, né, de maneira frutuosa da Santa Liturgia, né? Frutuosa para nós, enquanto filhos, e também para o povo que nós estamos a serviço. Eu espero que você tenha gostado dessa partilha e eu quero escutar a sua partilha. Você, ministro de música que atua na liturgia, por favor, deixe o seu comentário aqui, manda também o seu vídeo, a sua dúvida, a sua pergunta. Nós estamos deixando aqui outro episódio do programa como sugestão para você assistir, dá uma conferida, ver se você gosta, eu acredito que você vai gostar e deixa seu comentário. E hoje, de forma muito especial, a você que deseja evangelizar com a comunidade Recado, evangelizar conosco, se inscreve no canal e você estará evangelizando conosco. Deus abençoe e até o próximo intervalo de segunda.